E aí galerinha, tudo bem com vocês? Eu vou bem, graças a Deus. Estou trazendo mais um vídeo aqui para o nosso canal. E hoje eu resolvi trazer para vocês mais uma brincadeira com a bicicleta. Só que hoje não vai ser levantando, hoje não vai tentando ser puxando grau. E hoje eu vou fazer o que? Eu vou pegar a bicicleta, vou colocar uma latinha, ela tá até parada ali já esperando. Vou pegar uma latinha, vou colocar ali no pneu e tentar fazer barulho, mano. Eu não sei se vai dar certo, eu já fiz isso quando era criança. Deu certo, vamos ver com essa que não tem freio, né? Porque o pneu acho que tá meio careca dessa bicicleta. Não sei, eu vou dar uma olhadinha nela ali. Filma pra mim ali pra ver. Vamos ver ali. Acho que dá, vamos ver. Sem freio, ó, galera, pra vocês verem, ó. O freio de trás tá até tudo fundido a bike, tá ligado? Esse aqui não tem nem as pastilhas, ó. E eu vou colocar ali e vou ver se eu consigo colocar um na frente. Vou colocar nos dois. Acho que dá pra colocar nos dois, uma latinha na frente e uma atrás. E vamos tentar fazer barulho, mano. Não sei se vai dar certo, mas vamos lá. Se vocês gostarem desse vídeo, deixa aquele like lá, aquele joinha da hora. Dislike. Deixa aquele like, se inscreve no canal e não esquece de acionar aquele sininho para não perder nenhum vídeo no celular, no computador. E é isso, galerinha, vamos lá e vamos que vamos. Então é isso, galerinha, ó, tá aqui a latinha. A gente pensou melhor não colocar ali na frente, porque senão ela vai travar e vai acabar rasgando o pneu, alguma coisa assim. Vamos tentar fazer barulho, eu acho que vai dar, vamos ver. Dá umas voltas aqui pra ver. Caiu. Vamos tentar de novo, vamos pôr de novo pra ver. Vamos lá, agora vai. Já tá fazendo embaixo de chuva, hein? Vamos lá. A morbinha. Ai, meu Deus. Vai, a última agora, hein? Aí vamos fazer aquele corte de giro. Vai, vamos de novo. Ah, moleque! Quem disse que não consegue? Mano, cansei, velho. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui porque começou a chover e tá trovejando. E vai cair um raio em cima de nós aqui, já era. Mas é isso, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, deixe seu like. E escreve nos comentários se vocês querem mais vídeo com bicicleta. E é isso, até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui!